Saudações democráticas a todos vocês, começando mais um evento especial aqui com meu querido José Arbex Júnior. Sejam bem-vindos, é um evento, uma live de urgência, né? Afinal de contas, nós estamos com alguns setores da imprensa e da própria sociedade brasileira histéricos com o que o presidente Lula falou na Etiópia. Não, vamos conversar sobre isso aqui hoje. Deixa eu saudar a todos que estão chegando aqui para a transmissão, sempre muito aguardada, muito esperada para ver o nosso querido Zé Arbex aqui, que é difícil, viu, convidar o Arbex aqui. Ele nem responde, sabe? Mal educado, qualquer coisa assim. Você não, por que, que você é assim, hein, Arbex? Já escutou aquela música do Cazuza? Por que, que a gente é assim? Por que, que você é assim, hein? Tudo bem? Boa noite. Boa noite. Ele nem responde. Ele não vai falar nada comigo. Meu querido, olha, sabe quem que compartilhou a nosso card no Twitter? O Zé de Abreu, grande ator Zé de Abreu, para quem eu mando um abraço. E ele está de olho aqui, porque ele quer saber, né? Quer saber o papo reto sobre, enfim, também vamos falar do Navalny, né? O sujeito lá que morreu na prisão na Rússia. Eu quero que você também conte quem é esse cara para todos nós aqui. E eu quero dizer também, eu ainda estou sob ataque. Eu não sei se você soube, mas eu fui hackeado. O meu canal do YouTube foi sequestrado. E ontem eu consegui reaver o canal com a ajuda de uns amigos, Maurício Júnior. E só que eu continuo sob ataque porque minha conta do Twitter hoje foi eliminada. Então é isso, meu querido. Finalmente eles estão me atacando, né? Demorou. Tudo bem com você? É, o que eu ia falar agora, é sinal que você está no bom caminho. É sinal que eu estou incomodando, pois é, estou feliz. Você está no bom caminho. Mas descobriu quem que hackeou? Não descobri, mas por incrível que pareça, foi do Tartaristão na Rússia, né? Mas essas coisas também são, né? Os hackers estão espalhados, aí eles também fingem que estão no lugar e estão em outro. Não foi feio o negócio. E eu estou preocupado agora, porque esse cara teve acesso a todas as minhas senhas, né? Então, eu já mudei praticamente de tudo. E depois que a gente terminar o programa, eu vou seguir fazendo essa checagem aqui na minha máquina para não ser mais surpreendido, né? Como diria... Quem que diria assim? Agora sim nós fomos surpreendidos. O Zagallo, né? O Zagallo que dizia isso. Mas, Arbex, queremos te ouvir... Por favor, uma saudação para o público aqui que te adora e que você ignora, assim, que você não está nem aí para ninguém e tal. Pelo menos hoje, vai. Primeiro, eu espero que você esteja mais maduro para analisar as situações. Piada de mau gosto. Segundo, é que eu acho que a imprensa... A mídia pró-sionista, pró-Israel, tem toda a razão de estar histérica, né? Porque a posição do Lula foi uma posição extremamente coerente, extremamente coerente com tudo, coerente com a história do Lula, coerente com a história do PT, coerente com as posições que o Brasil toma no cenário internacional, coerente com tudo. Eu acho que o Lula hoje deu um salto de qualidade na posição que ele vem assumindo sobre a matança lá em Gaza. Ele não vinha falando nada muito diferente disso antes. Ele sempre condenou a matança em Gaza. Mas agora, com uma clareza muito mais cristalina, muito menos meio tom, diplomática, muito menos... cuidado para não ferir certas suscetibilidades e muito mais cartas na mesa. Eu acho que ele colocou a coisa certa. Por que, que ele colocou a coisa certa? Porque ao comparar aquilo que o Netanyahu faz em Israel com aquilo que o Hitler faz na Palestina, com aquilo que o Hitler fez contra os judeus na Europa, e particularmente na Alemanha, ele está situando corretamente um método. O método do extermínio. De fato, se você comparar, por exemplo, o que aconteceu no gueto de Varsóvia, lá na Polônia, na época do nazismo, em que houve deslocamento forçado
de dezenas ou centenas de milhares de civis. É o que está acontecendo agora na faixa de Gaza. Matança indiscriminada de jovens, mulheres e crianças. É o que está acontecendo agora na faixa de Gaza. Limpeza étnica. É o que está acontecendo agora na faixa de Gaza. Punição coletiva. Enfim, eu não vejo como alguém possa contestar que aquilo que está sendo feito contra os palestinos é aquilo que o Hitler fez contra os judeus na Segunda Guerra Mundial. Eu não sei como dá para contestar isso daí. Aí vão falar, não, mas você quer comparar com o Holocausto, e o Holocausto é uma coisa catastrófica, inaceitável, etc. De fato é mesmo, claro que é. Mas eu quero lembrar que em primeiro lugar, o Holocausto não é uma exclusividade que se abateu sobre o povo judeu, embora tenha se abatido sobre o povo judeu. Eu posso mencionar o Holocausto dos povos originários das Américas, que morreram, assim, as dezenas de milhões de pessoas que foram mortas ao longo de 4, 5 séculos de dominação europeia aqui. Eu posso mencionar o Holocausto que foi submetido à população da Índia, debaixo do Império Britânico. E, aliás, cantada em prosa e verso, defendida sempre por Winston Churchill, que é celebrado como um grande estadista mundial. Eu posso lembrar o genocídio que foi feito agora, recentemente, nas operações de deslocamento coletivo contra o povo armênio na Nagorno-Karabakh. Eu posso mencionar os 4 milhões de mortos no Laos, Vietnã e Camboja sob as ordens do Sr. Kissinger. Quer dizer, existe uma lista interminável de holocaustos e de genocídios e de operações de matança coletiva ao longo da história do colonialismo e do capitalismo. Eu até ousaria dizer, ou no Congo, como alguém lembrou, Congo belga, claro, Clarice lembrou do Congo belga, eu até ousaria dizer que é indissociável a história do capitalismo da história de holocaustos, de genocídios, de matanças coletivas, de punições coletivas. Não dá para você separar uma coisa da outra. Então, o que o Lula fez? O Lula botou o dedo na ferida, falou, escuta, o que está acontecendo aqui é mais uma operação de genocídio, é mais um holocausto que está acontecendo aqui. Qual é a grande diferença? A grande diferença é que, quando nós mencionamos todas as outras operações pelo capital, que eu acabei de listar aqui, algumas delas, não todas, mas algumas, nós estamos falando de um evento no passado. Quer dizer, a gente fica horrorizado com uma coisa que aconteceu, que já foi, sobre a qual nós não podemos atuar. Agora não. Agora nós estamos falando de algo no tempo presente, acontecendo hoje, debaixo dos nossos olhos, e que só é possível a gente testemunhar isso por causa das redes sociais. É essa a grande diferença. Quer dizer, o que está acontecendo em Gaza é o modus operandi do capital. É aquilo que o capital tem a oferecer para a humanidade inteira. É aquilo que o capital tem a oferecer para os povos subordinados do mundo. Quer dizer, Gaza é um modelo, Gaza é a linha. E o que está sendo colocado aqui é o seguinte, se Gaza passar, se Israel conseguir fazer tudo o que elas estão fazendo lá em Gaza, e tudo certo, e não acontecer nada, e a coisa ficar como sempre foi, o modelo está dado, a capacidade de indignação da humanidade vai ser completamente ignorada, nós vamos ficar impotentes diante de novas Gazas que vão acontecer por aí, e já estão sendo ensaiadas, e o futuro da humanidade vai ser muito mais sombrio, muito mais terrível. Quer dizer, em Gaza, o que está sendo decidido hoje não é o destino da Palestina. O que está sendo decidido em Gaza não é o futuro do Estado palestino. O que está sendo decidido em Gaza é o seguinte, a humanidade vai tolerar matanças, vai continuar tolerando matanças, vai continuar tolerando genocídios, limpezas étnicas, punições coletivas em qualquer parte do mundo, ou não. É isso que está em questão. Quer dizer, então, eu acho que o Lula situou corretamente a questão no plano histórico e tomou a posição que devia tomar. Só tem uma coisa, né? Ele tem que ser coerente com ele mesmo e ir até o fim. Quer dizer, se Gaza cometer... Ele não pode recuar, né? Se Israel... Não só não pode recuar, como tem que avançar. Claro. Se Israel está fazendo aquilo que o Hitler fez, então por que o Brasil ainda mantém relações com Israel?
Eu até brinquei com você, uma brincadeira, enfim, que não é muito hora para brincar de jeito nenhum, né? Mas assim, é melhor o Brasil cortar relações com Israel antes que Israel corte relações com o Brasil, porque acho que o presidente israelense, né, chamou o chanceler brasileiro, de Tel Aviv, chamou o embaixador brasileiro, né, para dar uma bronca, aspas, no embaixador brasileiro. Queria que você comentasse isso. Quero dizer para todo mundo que está aqui chegando no bate-papo, assim, a coisa é muito séria hoje, tá, gente? A gente está sendo transmitido também no Twitter, aqui na conta que eu recém abri no Twitter, porque tive minha conta invadida. E eu queria pedir para vocês, tá rodando uma legenda aqui para contribuições, Chave Pix está aqui, Chave Pix também está no topo do bate-papo, e vocês podem fazer superchat aqui. Será muito bacana também selecionar as perguntas de vocês via contribuição. Eu vou selecionar algumas daqui a pouco para a gente começar. Eu queria que você comentasse a questão do embaixador brasileiro que foi chamado lá, Arbex, e por que que todas as entidades brasileiras, a Conib já está se manifestando, não é novidade, a imprensa, a Folha de São Paulo, os jornais, os grandes jornais, todo mundo em uníssono condenando o presidente Lula, enfim, criminalizando o que ele. Por que que se faz tanto escândalo com essa questão sobre o Holocausto, se vários povos do mundo foram vítimas dessa mesma violência? Por que que só esse específico evento da Segunda Guerra Mundial causa tanto frisson nas pessoas? Talvez, não sei se é uma pergunta relevante, mas eu vou deixar você responder para a gente. Bom, em primeiro lugar, porque o Holocausto que houve contra os judeus na Segunda Guerra Mundial, de fato, foi uma coisa absolutamente horrível, absolutamente condenável, absolutamente inaceitável. Foi um negócio, assim, que rebaixou a humanidade. Quer dizer, é um negócio que merece ser lembrado, tem que ser lembrado e tem que ser condenado sempre, com todas as letras, etc. e tal. Agora, e os outros holocaustos? E a memória dos outros milhões de mortos? Para colocar a tua pergunta no plano, da disputa política mundial, como tem que ser colocada? Qual é a grande diferença daquilo que aconteceu na Alemanha para os outros holocaustos? Existem várias diferenças. Primeiro é que o holocausto que se comete hoje em Gaza, particularmente, é um holocausto, é uma matança, é uma operação de genocídio movido contra árabes e islâmicos. Quer dizer, isso aí explica em parte, porque existe a prática da islamofobia, que não é recente, ela faz parte da própria história da formação, dos povos ocidentais, da Europa ocidental, da civilização ocidental. Nós podemos dizer, no espectro amplo, que toda a construção imaginária da Europa Ocidental foi feita tendo como espelho o Islã. Vamos lembrar as cruzadas, a partir do século X, XI, as cruzadas que foram iniciadas pelo Papa Urbano, convocadas pelo Papa Urbano II, no final do século XI, contra o Islã, para recuperar a Terra Santa, etc. e tal. E que aí foi o início de uma construção ideológica que opunha um suposto Ocidente europeu, cristão, contra o suposto Oriente islâmico, malvado, depravado, etc. e tal. Ao longo de séculos da história, nós vimos essa imagem se consolidar. Por exemplo, a gente viu nas artes, com a grande peça O Otelo, do Shakespeare, em que o Otelo é um mouro, é um general mouro, negro, muito bem sucedido, que está lá na corte de Veneza, e ele se casa com Desdêmona, que era a moça da nobreza veneziana, linda, fantástica, todo mundo desejava Desdêmona, e ela acaba casando com um mouro. E a Desdêmona era absolutamente fiel ao mouro, ao Otelo. E como é que o Iago faz? O Iago é o falso amigo, né, do Otelo. Como é que o Iago faz para plantar a semente da suspeita, na cabeça do Otelo? Como é que o Iago faz para
sugerir para o Otelo que Desdêmona estava traindo. Ele mete na cabeça do Otelo que uma mulher linda daquela jamais poderia se apaixonar por um islâmico, por um mouro, e que ela só poderia estar traindo. E ele planta várias evidências, então ele acaba matando... Ah, spoiler. Spoiler com alguns séculos de atraso, né? Para o pessoal que vai ler o livro agora, né? O Otelo acaba matando a Desdêmona para depois descobrir que foi tudo plantado pelo Iago. Agora, é muito significativo isso. É como a desconfiança do elemento islâmico, a desconfiança dos mouros, estava ali plantada no imaginário. Eu estou falando do século XVII. Estou falando do século XVII. É, e junto com isso, a Europa construiu para si própria uma noção de que ela é o centro do mundo civilizatório, etc. Então, o Hegel vai dizer que a história atingiu o seu auge, a história atingiu o máximo de suas realizações na Europa. Ele fala, o sol da história nasceu na infância da humanidade, lá no Oriente, aí o sol vem traçando o seu círculo no universo, até chegar no máximo da sua luz, da sua potência iluminadora, que é o Ocidente. Ou seja, o Oriente é a infância da humanidade. A Europa é a humanidade madura, sem nenhum trocadilho com o Maduro da Venezuela. A humanidade madura, a humanidade plena de si, etc. E tal. Então, a própria imagem da Europa como centro da democracia, das realizações humanas, etc. e tal, foi construída contra o Islã. E essa imagem, ela justifica para si própria o quê? A matança dos povos originários nas Américas. Por exemplo, uma coisa, eu não sei quanta gente sabe disso, mas houve uma época em que Portugal e Espanha tinham que decidir o que fazer com os povos originários daqui. Se valia escravizar os povos originários ou não. Se os povos originários eram seres humanos ou não. E teve uma polêmica muito interessante entre o padre Juan de Sepúlveda, que era jesuíta, e o frei dominicano Bartolomé de las Casas, que estava pregando lá no México, no que hoje nós chamamos de México, naquela época. E uma das explicações para dizer que os povos originários não eram humanos, segundo Sepúlveda, é que os povos originários não tinham no seu alfabeto nem a letra F, nem a letra L, nem a letra R. Ora, se eles não conheciam a letra F, L, R, eles não tinham fé, que é a letra F, eles não tinham lei, que é a letra L, e eles não tinham rei, que é a letra R. É mais ora, ou menos como povos, a imprensa brasileira opera. Povos que não têm nem fé, nem lei, nem rei, não atingiram o patamar do humano. São sub-humanos. E isso explica, isso justifica a escravidão, tratarem como objeto. Isso não é muito diferente dos Estados Unidos dizendo que vão civilizar o Iraque em 2003, que vão destruir o Iraque para levar a democracia para o Iraque. Porque os iraquianos não têm nem fé, nem lei, nem rei, para usar como uma metáfora aqui, e que, portanto, têm que ser domesticados, têm que ser ensinados. Tem aquele poema, famoso poema, do Lawrence, do Kipling, como é o nome dele? Kipling. Aquele poeta britânico, na época da Polônia, do Rudyard Kipling. Que é um poema que se chama Rudyard Kipling. Que ele tem um poema intitulado O Fardo do Homem Branco, em que ele diz que os povos colonizados deveriam agradecer ao homem branco, porque o homem branco, na empreitada colonial, leva a civilização até esses povos bárbaros da África e da Ásia. Quer dizer, então, os colonizados deveriam agradecer aos colonizadores, porque os colonizadores estão fazendo o sacrifício de torná-los humanos. Então, eu quero dizer com isso é que esses holocaustos são esquecidos porque quem estava sendo morto eram os povos do Oriente, os povos da África, os povos do Oriente Médio, os islâmicos, etc. tal. No caso do Holocausto Europeu, eram judeus europeus, mas eram europeus. É a mesma coisa que na Ucrânia, quando você vê a diferença de reação entre um ucraniano sendo morto e um palestino sendo morto. É inaceitável que o ucraniano seja morto, porque ele é loiro, de olho azul, etc. e tal. Inclusive, nós temos declarações de vários jornalistas
de jornais importantes, de jornalistas que trabalham para Reuters, trabalham para a BBC, trabalham para grandes jornais, dizendo: olha, isso é inaceitável, porque esses caras que estão sendo mortos, poderiam ser nosso vizinho, poderiam morar na nossa rua. Não é como essas guerras que acontecem lá longe, no Oriente Médio e na África. Falaram isso com esses termos, isso gravado, está disponível na internet. Então, todo esse viés que nos cega para outros holocaustos e outros genocídios, se você procurar a raiz mais profunda deles, é uma raiz profundamente racista, eurocêntrica, que apaga a história de outros povos, que não são nem europeus nem cristãos. Essa percepção de que o Ocidente é o grande vilão, né, da vida no planeta Terra, ela está se consolidando cada vez mais, né? O que você falou? O Oriente é o grande vilão. Não, eu estou falando que o Ocidente é o grande vilão. Ah, sim, a nova percepção. Né? A velha é o Oriente ser o vilão. E, Abex, mas permita só fazer uma provocação para você. Se você está insuportavelmente erudito, cara. Que coisa fantástica. Mas é o século Shakespeare? Que coisa. Não, engraçado. Agora, deixa eu até fazer... Você não fica chato, erudito. Porque erudito, em geral, é carteirada intelectual, né? Você não, você traz. Como é que você consegue fazer isso? Bom, depois você responde. Deixa eu ir para um bate-papo aqui, porque o assunto aqui é muito do sério mesmo. A Zenaide Wanderlind, boa noite, Conde Arbex, maravilha assisti-los nesse dia horário, muito obrigada. Marcelo Dias, nosso querido Marcelo Dias, saudade de você. Grande Arbex, grande Conde, fora o sionismo, todo apoio ao presidente Lula. Ele está aqui dizendo: Palestina vencerá. Cristina Teixeira, sim, totalmente coerente, estou muito feliz. Deixa eu ir para os superchats aqui um pouquinho. Adriana Carvalho Silva, obrigado pela contribuição. Siga um exemplo aqui da Adriana, também da Gisele Câmara. Arbex, com as rotas comerciais afetadas pelo conflito na faixa de Gaza, pelas agressões ao Irã, pelo alinhamento com os Estados Unidos, você acha possível Rússia e China se posicionarem formalmente contra Israel? Segura aí que o Arbex vai responder essa no próximo momento, aqui no próximo bloco. Flávio Castro, o embaixador sionista no Brasil continuará livre, leve e solto? Uma boa pergunta também para o Arbex falar na próxima. Depois eu trago os comentários de novo, se o Arbex esquecer e se eu esquecer. Cruzeiro, sugiro seguirem o jornalista Chris Edges. Ele tem sido uma grande voz esclarecedora. Denise Leal, Lula brilha pela grandeza e coragem de se posicionar como país e governo soberano. Pig surta porque é capacho do sionismo. Lula surta extrema. Só falta o Xi escancarar o holocausto palestino. Ô Arbex, vamos começar aqui com a questão da Gisele, se você puder responder mais brevemente, porque tem muita coisa para te perguntar. Rotas comerciais. Não, brevemente é meio... É difícil, eu sei que é difícil. Mas é porque senão a gente vai... Eu quero toda ainda... aquela região ali, o cidadão, toda aquela região ali do Oriente Médio, qualquer conflito maior ali, qualquer regionalização do conflito, inviabiliza completamente o projeto da Rota da Seda, que é o projeto chinês de integração dos estados euroasiáticos. Porque você inviabiliza o tráfego pelo Mar Vermelho, você inviabiliza o tráfego pelos grandes golfos ali, que por onde passam os megapetroleiros, você inviabiliza o comércio naquela região, que é a transição entre Europa e Ásia. Enfim, não interessa para a China que haja uma regionalização do conflito por ali, nem interessa para a Rússia que haja regionalização do conflito. Não interessa para ninguém. Então, o Benjamin Netanyahu hoje, ele está numa posição desesperada, porque ele não está só isolado do ponto de vista moral. Ele não está só isolado do ponto de vista político. Ele não está só isolado do ponto de vista, inclusive, militar, porque agora você tem um número cada vez maior de países europeus vetando o transporte de armas para Israel. Quer dizer, então, mas ele está isolado também do ponto de vista dos interesses comerciais das grandes potências, que é a Rússia e a China. E os Estados Unidos, por outro lado, também tem um limite muito claro até onde eles podem ir, porque para os Estados Unidos não interessa a regeneração da guerra tampouco. Porque se os Estados Unidos se metem agora... Oi? Não interessa o quê? Desculpa. Tampouco. Também não interessa para os Estados Unidos uma regionalização da guerra.
Porque a legislação da guerra iria implicar a matança de militares dos Estados Unidos, soldados estadunidenses, e quando nós sabemos que uma das coisas que causou a retirada dos Estados Unidos do Afeganistão e do Iraque foi a morte contínua de soldados dos Estados Unidos. Nós vimos agora como o Biden ficou histérico porque os Houthis mataram 3 soldados dos Estados Unidos numa base ali no Iraque. Aliás, nem foram Houthis, foi a resistência iraquiana. Mataram 3 soldados dos Estados Unidos e o Biden já ficou histérico, porque isso daí afeta a opinião, na opinião pública estadunidense, e tem um impacto direto sobre isso. E não tem como você fazer a guerra contra o Irã e regionalizar a guerra sem causar baixa nos Estados Unidos. Não tem como fazer isso. Então, o que está acontecendo agora é que o Netanyahu está numa posição de desespero. Por outro lado, ele tem que se manter no poder, porque assim que ele cair, ele vai preso, o Netanyahu. Ele sabe disso. Ele saiu do poder, ele vai preso, não tem. Ele está apostando todas as fichas. Então, o que significa é que agora você tem o Biden multiplicando declarações de que ele quer os dois estados, de que ele está descontente com o Netanyahu, de que ele está puto com aquilo que está acontecendo, ele não quer aquilo. Você pode falar, mas isso é retórica, isso aí ele sempre falou, não nesse tom e não com as consequências que ele está sentindo agora na pele, que é ele está ficando cada vez mais para trás na disputa eleitoral dentro dos Estados Unidos e não suporta, não pode continuar suportando um movimento de oposição a ele que vem crescendo. Por mais propaganda que se faça contra os palestinos e contra Gaza lá dentro dos Estados Unidos, ele continua perdendo na opinião pública. Na entrega do Emmy Awards, vários artistas pronunciaram pelo cessar-fogo, pedindo cessar-fogo imediato. Quer dizer, em todos os setores, em Hollywood, um monte de artistas, começar pela grande Susan Sarandon e outras atrizes extraordinárias, pedindo cessar-fogo. Quer dizer, então você tem um movimento que está mobilizando a opinião pública nos Estados Unidos como nunca aconteceu. E se os democratas continuarem nessa toada aí, eles vão perder inapelavelmente as eleições. Então você tem uma situação que Israel, isso eu já falei várias vezes com você aqui, e eu repito, o maior responsável pela derrota de Israel, o maior responsável pelo isolamento de Israel, o maior responsável por tudo aquilo que está acontecendo do ponto de vista da destruição do mito israelense, é a resistência palestina. Eles são os maiores responsáveis. É uma resistência absolutamente heróica, uma resistência fantástica, em que você tem os militantes lá do Hamas, do Jihad Islâmico, os militantes de toda a resistência palestina, lá nos túneis, vivendo em túneis, comendo não sei o quê, fazendo as necessidades diárias não sei como, de um jeito completamente alucinado, peitando a ofensiva de um dos exércitos mais bem armados do mundo com o apoio dos Estados Unidos. E numa então, isso daí não vai, isso aí não vai acabar, o cidadão. Israel pode espernear do jeito que quiser, essa resistência não vai acabar. O Netanyahu pode falar o que ele quiser, essa resistência não vai acabar. Ela está aí. Então, não vai ter jeito. Quer dizer, nós vamos ter, vai ter que ser encontrada uma saída, tanto do ponto de vista dos interesses da China, quanto do ponto de vista dos interesses da Rússia, quanto do ponto de vista dos interesses dos Estados Unidos, eles vão ter que encontrar uma saída. Israel aparece hoje como um empecilho, um obstáculo a essa saída. Quer dizer, na verdade, esse é o plano em que a coisa está colocada. É por isso que o Netanyahu agora está desesperado e falar em atacar Rafah. Ele não pode fazer isso, porque se ele fizer isso, o Egito já falou que rompe relações. Vai piorar muito a situação para o próprio Estado de Israel. José Arbex Júnior aqui no nosso coletivo, canal do Conde, que ainda está, infelizmente, com um nome que foi parasitado aqui pelo hacker. Eu só vou poder tirar esse nome daqui a duas semanas. Não, o cara botou um nome aqui, acho que era ele, um cara que queria vender gamer, né? O hacker, e botou o nome MicroStrategy US aqui, uma coisa repugnante. Eu não posso trocar porque o YouTube só autoriza trocar nome depois de 14 dias. Enfim, eu vou ter que esperar isso aqui. Mas tá, olha, uma coisa, você sabe o quê? Você está rindo da minha cara, o ilustre? Você tem cara de MicroStrategy.
Tô sendo esculachado aqui ao vivo, pelo menos. O Arbex, agora é o seguinte, não, o canal ficou tão forte, eu estou impressionado. Nós estamos aqui já recebendo muitos novos inscritos. Hoje, só hoje, mais de 1.000 inscritos aqui no canal. E eu acho que por isso que ele está tão visado agora. Então, vou ter que tomar muito mais cuidado. Vou ter que fazer um processo de segurança aqui mais forte. Mas eu estou dizendo isso justamente para, inclusive, agradecer o público que está aqui nos assistindo nesse momento. Eu queria perguntar o seguinte. Eu estou com a fala do presidente Lula aqui. Eu quero colocar, mas não agora. Vou colocar depois de uma fala sua. Qual que é o impacto dessa fala, que você certamente viu ali, inclusive nos detalhes, de alguém como o presidente Lula, que até então hesitou no sentido de não, por exemplo, cortar relações com um país que promove esse tipo de violência similar ao do Holocausto, como ele propôs ali junto aos jornalistas. Eu achei que a fala do Lula foi tão, tão perfeita, elegante, assim, foi um dos momentos mais felizes das falas do Lula, né? Qual é o impacto que pode ter? Porque mexeu, irritou o Netanyahu, né? Que é quem vocês sabem que é. Quer dizer, nós vamos ficar agora do lado da Carla Zambelli, a imprensa está do lado da Carla Zambelli, que abriu um processo de impeachment contra o Lula por causa dessa fala. O que você pode dizer para mim? Desejar boa sorte para a Carla Zambelli. Aquela que perseguiu um homem negro com a pistola na mão. Ela que não é racista nem nada. Não, essa fala ela é muito importante se você colocar em perspectiva não tanto o papel do Brasil nas negociações diretas sobre a Antimédia, que tem muito pouco impacto. Eu sei que você acha que tem um grande impacto, mas não tem. Tem um pequeno impacto nas negociações diretas no Oriente Médio. Mas tem muito impacto para a América Latina. Quer dizer, eu acho que os países que já tomaram uma posição contra Israel na América Latina, incluindo México, Colômbia, Equador, Venezuela do Maduro, Bolívia, e Cuba, esses países, com a declaração do Lula, eles recebem um reforço, um alento, vamos dizer assim, um alimento, um oxigênio extremamente importante para reforçar essa posição. Segundo lugar, não vamos esquecer que o Brasil foi um país decisivo para a criação do Estado de Israel. Quer dizer, existe aí uma simbologia importante. O Oswaldo Aranha foi o voto decisivo, que era o representante do Brasil naquela época na ONU. Foi teve uma importância decisiva para a criação do Estado de Israel. Hoje você vê o Brasil dizendo, olha, que Israel está fazendo ali é o que Hitler fez na Segunda Guerra Mundial. Isso tem um impacto simbólico extremamente importante. E, em terceiro lugar, tem também um impacto no interior dos BRICS. Isso aí consolida uma certa unidade dentro dos BRICS de condenação do Estado de Israel e torna mais difícil ainda para a Arábia Saudita e para outros países árabes, se quiserem, tentar uma reaproximação com Israel enquanto não for resolvida essa questão de Gaza. Torna muito mais difícil a movimentação diplomática dos próprios membros do BRICS, se eles quiserem adotar uma política de reconciliação com Israel. Está mais difícil agora. Então tem muito impacto do ponto de vista simbólico, do ponto de vista das relações diplomáticas, etc. Por outro lado, aquilo que o Lula falou não é muito diferente, aliás, não é nada diferente daquilo que a África do Sul já disse e daquilo que o próprio Tribunal Internacional já falou, que há indícios de prática de genocídio. Aquilo que o Lula falou não é nada diferente. Quer dizer, foi uma reação muito exagerada, de todo mundo. Não foi exagerada. Não. Foi calculada, foi uma reação, do ponto de vista do Estado, foi uma reação correta que Israel teve. Reação correta, convocar o embaixador brasileiro, que é o que o Lula devia ter feito, convocar o embaixador israelense. O Lula não fez isso, ele não convocou o embaixador israelense. Eu falei aqui no teu programa, inclusive, que por muito menos, o Lula convocou a embaixadora da Espanha. Quando o Vini Júnior foi ofendido como racista na Espanha, um dia depois o Lula convocou o embaixador da Espanha para dar explicações. E ele não convocou até hoje o embaixador de Israel para dizer o que está acontecendo. Quer dizer,
Então, Israel, do ponto de vista do Estado, da lógica do Estado israelense, Israel já é certo, convocar o embaixador. Se isso vai levar a uma ruptura diplomática ou não, eu não sei. Eu acho difícil, porque o Netanyahu não está numa posição de quem pode ficar rompendo diplomaticamente com Deus e o mundo agora, porque Israel está mais isolado do que nunca. Ao contrário, eu acho que o Lula, sim, deveria levar até as últimas consequências aquilo que ele mesmo disse e romper relações com Israel. Está mais, no mínimo, convocar o embaixador israelense e cancelar todos os acordos de fornecimento de armas e de softwares inteligentes, de instrumentos de espionagem, etc. e tal, que a família Bolsonaro fez com Israel durante o governo do Bolsonaro. No mínimo isso. No mínimo. Totalmente de acordo. Olha, vamos ver então um pouco, vamos ver e ouvir, né, a fala do presidente Lula para a gente ter mais, para a gente ficar mais próximo disso aqui, porque realmente foi uma coisa muito, muito impactante e foi muito importante. Deixa eu colocar no ponto aqui. Espera aí, vamos ver aqui, está no 27. Aqui, mais um pouquinho, acho que está aqui, vamos lá. Quando eu vejo o Mundo Rico anunciar que está parando de dar contribuição para a questão humanitária aos palestinos, eu fico imaginando qual é o tamanho da consciência política dessa gente e qual é o tamanho do coração solidário dessa gente que não está vendo que na faixa de Gaza não está acontecendo uma guerra, mas um genocídio. De que não é uma guerra entre soldados e soldados, é uma guerra entre um exército altamente preparado e mulheres e crianças. Ora, se teve algum erro nessa instituição que recolhe dinheiro, pura-se que errou, mas não suspenda a ajuda humanitária para um povo que está há quantas décadas tentando construir o seu Estado. O Brasil não apenas afirmou que vai dar contribuição, eu não posso dizer quanto, porque não é o presidente que decide. Sabe? Eu preciso ver quem é que cuida disso no governo para saber quanto é que vai dar. Como o Brasil disse que vai defender na ONU a definição do Estado palestino ser reconhecido definitivamente como Estado pleno e soberano. É importante lembrar que em 2010 o Brasil foi o primeiro país a reconhecer, sabe, o Estado palestino. É preciso parar, sabe, de ser pequeno quando a gente tem que ser grande. Sabe, o que está acontecendo na faixa de Gaza com o povo palestino não existe em nenhum outro momento histórico. Aliás, existiu quando Hitler resolveu matar os judeus. É nesse esse ponto aqui que foi o ponto que mais enlouqueceu, né? Setores aqui, o próprio Netanyahu, etc., e algumas figuras, alguns, eu não sei, eu acho que tem uma entidade que chama Judeus Progressistas que apoiou o Lula, agora tem uma outra que também criticou, né? Tem para todos os cantos. Arbex, eu achei, quando ele fala assim, né, nós não podemos ser pequeno, né? Aquilo é tão forte, porque é isso que o mundo está demonstrando diante do que está acontecendo em Gaza. Quando ele diz que não é uma guerra, mas um genocídio em que um exército super bem equipado elimina simplesmente crianças e mulheres. Eles invadiram um único hospital que estava funcionando lá. E o que irritou muito o presidente Lula também é que Estados Unidos, França, Reino Unido, Alemanha, eles bloquearam os repasses para a ONU poder prestar ajuda ali. Ajuda humanitária, o Brasil não bloqueou, o Brasil está continuando a ajudar, porque se não tiver ajuda humanitária, as pessoas vão morrer de fome e de doença também, além dos bombardeios. Então, peço para você também tirar mais alguns desdobramentos aí dessa fala do presidente Lula para a gente. Não, em primeiro lugar, lembrar uma coisa que eu também já falei aqui várias vezes, é que o Lula recoloca no trilho de uma forma muito clara, incontestável, sem dúvida nenhuma, a tradição do PT. Eu estava no Colégio Sion quando foi realizada a Assembleia de Fundação do PT. Desde que eu me lembro, desde que eu me lembro de alguma coisa do mundo político,
O PT sempre foi absolutamente solidário com a causa palestina. Se tem uma coisa que é comum para toda a história do PT e que não mudou até hoje, é a solidariedade para com o povo palestino. O total e restrito apoio ao povo palestino. É, isso aí, nos últimos meses, ficou muito... Eu fiquei muito abalado, inclusive, com a ausência de uma boa parte do PT nas manifestações de rua em apoio aos palestinos. Os deputados do PT, quase nenhum. Algumas grandes exceções, do tipo Zé Genuíno, Adriano Diogo e outras exceções, mas exceções. E isso realmente me causou um estranhamento, para não dizer não usar palavras mais fortes, em relação ao PT. Estava um negócio incompreensível, eu não estava entendendo. Alguns falavam que era porque os deputados queriam o voto dos evangélicos e não pode desagradar a base evangélica, a base evangélica apoia Israel e não sei o quê. Então, olha, se a denúncia do genocídio vale alguns votos evangélicos, então aquilo que o Che Guevara falava sobre a esquerda, o Che Guevara falava, a principal característica de um socialista é a solidariedade. O socialista, diz o Che Guevara, é aquele que fica indignado com qualquer injustiça cometida contra qualquer um em qualquer parte do planeta. Quer dizer, isso é o socialista segundo o Che Guevara. Pronto, agora não estou mais citando Shakespeare, mas citando Che Guevara, tá bom? Melhorou para você. Melhorou. E quando eu via isso, o PT ausente, eu falava, porra, mas o que está acontecendo? O Lula agora, ele colocou no trilho, ele colocou agora. Eu espero, você pergunta as repercussões, eu espero que isso tenha repercussão, em primeiro lugar, dentro do PT. Dentro do governo também, né? Dentro do governo e do PT. Eu espero que, no mínimo, isso aconteça. Quer dizer, eu espero que o PT, ao ver que o Lula está sendo atacado diretamente pelo Netanyahu e pelo governo israelense, eu espero que agora, pelo menos agora, os caras tenham um pouco de vergonha na cara e partam para ação. Quer dizer, partam para... Não tem melhor hora para cortar relações com Israel, né? Eu não sei se é melhor ou pior. Eu sei que é necessário, porque tem que ser coerente com aquilo que você fala. Você está dizendo que tem um país que faz com os palestinos aquilo que o nazismo fez com os judeus, a reação lógica e consequente é cortar relações, não tem outra... É, inclusive, vamos ver aquilo que o governo israelense vai falar para o embaixador brasileiro. Né? Isso. Ver quais são os termos que vai ser colocado. Então, o presidente Lula deve estar voltando, aliás, está voltando nesse momento, né? O avião dele deve pousar daqui a pouco, se já não pousou em Brasília. E ele, não sei se ele está conseguindo acompanhar essas repercussões do próprio voo. Acho que agora, no voo, você tem acesso à internet, né? Tudo. Deve estar acompanhando. É, mas, enfim, depois de pousar, é que a coisa vai... É, realmente, ele vai ter que se reunir com o Mauro Vieira, o Celso Amorim, né? Para conversar, para ver se agora realmente não vai fazer mais uma... retratação que seria péssimo, né? O Arbex, por exemplo, se o presidente Lula disser assim, ah, não foi bem isso que eu quis dizer, aí esquece, né? Aí fica horrível, né? O que você pensa sobre isso? Ah, eu duvido que vai acontecer isso. É? Eu duvido, porque o Lula não ia dizer isso se fosse espontaneamente e sem uma posição de caso pensado. Oi? Uma retaguarda, vamos dizer assim. Não, ele não ia, ele não... É muito explosivo isso aí que ele falou para ser uma coisa dita gratuitamente, assim, de última hora, porque o sapato está apertando no calo, alguma coisa assim. Não, isso é uma posição, isso é uma posição e eu acredito que isso deve ser mantido agora. Você deve ver até que ponto a diplomacia brasileira vai ser coerente com relação... a essa posição assumida pelo Lula, né? Eu acho que é um momento, um novo momento que nós estamos vivendo agora. Tem uma coisa aí, Conde, que parece que é bobagem, que a maioria das pessoas não deu grande importância para isso, que parece que é um detalhe, etc. e tal.
Mas o Biden, ele resolveu punir alguns colonos israelenses que partiram para cima dos palestinos. Aí você pode falar, ah, mas isso é bobagem, isso não é uma punição real, isso aí é para inglês ver, isso aí é... Meu, para um presidente dos Estados Unidos agora chegar numa situação em que ele está punindo israelenses por aquilo que eles estão fazendo contra Gaza, não é nem questão de analisar o tamanho da punição. O fato de estar existindo essa punição já é um indicativo do grau de isolamento que Israel está sofrendo nesse momento. Internamente, o Netanyahu, a casa do Netanyahu está sendo cercada diariamente por milhares de manifestantes que querem cessar fogo, querem o fim da guerra imediato, inclusive para reaver os reféns. Os reféns. Quer dizer, e agora o Haaretz está dando notícia que mostram que a polícia está ameaçando as famílias dos reféns. Se o Haaretz seguir no padrão que ele vinha noticiando, ele vai destacar a fala do Lula amanhã, né? Já, se eu não me engano, já. É que eu recebi aqui, eu não me lembro se foi no New York Times ou no Haaretz que eu li, mas um dos dois já repercutiu. Já repercutiu. Então, é uma situação que está muito... Israel está muito isolado, nunca teve... Deixa eu só fazer uma questão. O Lula disse algo também que estava engasgado em muita gente, inclusive figuras, né, do Ocidente, tudo mais. Você não acha que tem um pouco isso? Agora, é impressionante como a imprensa doméstica, o Arbex, quer ver, ó, aqui na Folha de São Paulo, manchete, Netanyahu diz que Lula cruzou linha vermelha. O Globo, Israel reage à fala de Lula que comparou Gaza ao Holocausto, vergonhosa e grave. E a cantilena dos jornalistas de CNN, Globo News e adjacências é de dizer que o Lula, né, eles estão chamando, né, analistas, todos pró-Israel, né, para comentar isso. Enfim, eu queria que você falasse um pouco disso. Quer dizer, ao mesmo tempo que ele traz alguma coisa que está engasgada em muita gente no mundo, ele promove essa... Enfim, esse fenômeno na imprensa brasileira tão vira-lata e tão... É uma coisa relevante para a gente, né? Porque eles continuam falando isso o tempo todo. Que o Lula foi vergonhoso, que ele falou, tudo mais. Eu não consigo entender por que você continua se espantando com a imprensa brasileira. Eu não sei que você fica indignado com a imprensa brasileira. Eu cansei. Isso aqui virou um manto. Eu vou gravar aqui o trecho. Tá bom, tá bom. Grava e põe, aperta o play. E em futuros programas eu vou apertar o gravador e vou dizer: não existe imprensa no Brasil. Do ponto de vista da imprensa comercial, a grande mídia, etc. Tal. Não existe. É péssima. É nojenta. É propaganda do sionismo, do Estado de Israel, propaganda do imperialismo. Quer dizer, não existe imprensa no Brasil. Se você pegar... Meu, outro dia eu te mandei, inclusive, pelo Zap. Pelo WhatsApp. Eu te mandei o trecho de um cara da CNN dos Estados Unidos. Sim. O nome dele é Jack Tapper. É um dos principais âncoras da CNN dos Estados Unidos, dizendo que Israel promove terrorismo. Atenção, o cara da CNN dos Estados Unidos. Israel promove o terrorismo. Eu repito, CNN, Estados Unidos, não é o jornal do PT, não é... O Haaretz vive dizendo essas coisas que o Haaretz vive dizendo. Você não encontra isso na imprensa brasileira. Eu não sei por que você fica espantado com isso aí. Não, sabe por quê? Não é que eu fico espantado, é que eu acho que isso é relevante para a gente trazer para o debate aqui, para o nosso coletivo, porque, ademais, o próprio PT também, de maneira incorreta, né, ele responde muito a esse circuito mafioso que não é imprensa coisa nenhuma, que a gente chama de imprensa brasileira. Ele é influenciado por isso. Então, para colocar as coisas em pratos limpos, dizer o seguinte: só o Netanyahu e a imprensa brasileira que partiram para atacar o Lula. O resto do planeta todo, né, não está nessa onda, nem os Estados Unidos e nem a imprensa israelense. Não está nessa vibração. E os árabes, vamos combinar também, Lula passou pelo Egito, pela Etiópia, os povos árabes adoram o Lula.
Isso é notável. Por favor, me corrija se eu estiver enganado. E os povos africanos também. E aí, palavra é sua, meu querido. Ah, você não está enganada sobre aquilo que os povos árabes sentem pelo Lula. Agora, os governos árabes são deploráveis, né? Os governos árabes são o fim do mundo. É, eles são omissos. Eles se limitaram até hoje a fazer declarações. Inclusive, a Arábia Saudita fez declarações, etc. e tal, condenando Israel, etc. e tal. Mas continuam fornecendo petróleo para Israel, continuam fornecendo alimentos para Israel, continuam permitindo o tráfego aéreo de Israel em cima do espaço aéreo dos seus respectivos países. Os governos árabes são cúmplices. São cúmplices. Só que agora eles estão em uma posição extremamente desconfortável, causado, mais uma vez, pela resistência heróica islâmica lá em Gaza, que continua recebendo apoio de massa, de milhões de árabes, nas ruas das grandes cidades árabes, dos Houthis, que estão agora fazendo o que estão fazendo lá no Mar Vermelho, do Irã, que não é um país árabe, mas é um país islâmico, que é tudo isso que a gente sabe. Então, o que está acontecendo é que existe uma situação desconfortável para esses países todos e que está ficando cada vez mais desconfortável para o próprio Estados Unidos. Quer dizer, eu repito, o que o Lula fez foi inserir corretamente o Brasil na conjuntura internacional real, concreta, que está acontecendo. É, mas, mais uma vez, precisa de ver se ele vai dar consequência para isso ou não. Agora, a imprensa brasileira está em dissonância. A imprensa brasileira ela está completamente... Olha, eu recebo aqui algumas revistas da extrema-direita dos Estados Unidos. É, lendo o jornal de extrema-direita dos Estados Unidos e aquilo que diz a imprensa brasileira, não tem diferença nenhuma. A imprensa brasileira hoje seria uma imprensa identificada com a extrema-direita branca fundamentalista dos Estados Unidos. Que eu costumo dizer nas minhas lives aqui que a maior aliada do Bolsonaro é a imprensa brasileira nesse momento. É, tivemos aqui editoriais do Estadão e da Folha criticando Alexandre de Moraes, né, nessa situação agora que o Bolsonaro está aí praticamente, né, tá prestes a ser encarcerado. Aliás, eu sugeri para o Bolsonaro, viu, o Orbex aqui pela live, parece que ele assiste a live lá, sugeri para ele assim, para ele se asilar na Embaixada de Israel, né, já resolve tudo de uma vez, né? Não é a cara dele isso? Ah, eu seria acho ótimo. Que seria seria ótimo, excelente, porque... Seria maravilhoso. E aí podia levar junto com ele o Silas Malafaia, os pastores que... Vai tudo para lá, para não ser preso e tudo mais. Olha, gente, estamos aqui, ainda não acabou o nosso papo aqui, deixa eu aproveitar bastante a presença do Orbex aqui, porque não é sempre que ele topa fazer uma live, um sujeito difícil. A Globo News chama, ele simplesmente... Ele nem atende o telefone, né? Puf, já desliga assim, não. Né, Orbex? Aqui, Roxana Melo. Lula mandou na mosca, cansada dessa mídia golpista do imperialismo estadunidense. Ué, ou uê, por que o Lula é leão lá fora e gatinho aqui dentro? Bom, isso aí é um outro debate, né? Podíamos realmente questionar isso, porque... Mas ele vai para cima do Lira, ele já fez um serviço lá. Clóris Matsushita colaborando conosco, Roxana Mello. O que Israel faz me parece pior que o Holocausto, porque eles não poupam sequer os judeus em território palestino. Não, eles são de uma violência. E vamos lembrar o seguinte, quer dizer, o que são 17 mil crianças, 20 mil crianças assassinadas? Quer dizer, é uma coisa de uma covardia, sabe? Não tem paralelo, né? O percentual de crianças, bebês, né? E eles tentam vender a ideia de que o Hamas é que estupra, né, mata, não sei o quê. Falar nisso, deixa eu te perguntar uma coisa. O Hamas soltou uma nota elogiando o presidente Lula. A extrema-direita brasileira está usando isso para criticar o presidente Lula, inclusive para pedir o impeachment do presidente Lula. Qual que é a sua leitura sobre esse processo e a posição do Hamas? Não tem mistério? Olha, em primeiro lugar... Eu coloquei um dado aí que passou meio batido, mas eu quero insistir sobre isso. Crescem denúncias dentro da própria imprensa israelense de que a polícia do Netanyahu
está pressionando e ameaçando famílias dos reféns que estão querendo cessar fogo para libertar os reféns. Quer dizer, os caras estão num tal nível de demência, de agressão, de demência, não tem outro nome, que eles estão ameaçando as famílias dos reféns. Você imagina, você tem o teu filho ali que está na mão do Hamas ali, faz 5 meses. Aí você vai para a rua reclamar, aí a família, aí a polícia vai na tua casa e te ameaça. Isso está acontecendo, Israel. Isso é a cara dele. É importante também esclarecer para os judeus que estão acompanhando todo esse processo aí, incluindo judeus de direita, judeus de esquerda, whatever. O Netanyahu não está fazendo isso porque ele ama os judeus. O Netanyahu não está fazendo isso porque ele ama Israel. O Netanyahu ama uma coisa. Netanyahu. Netanyahu ama o Netanyahu. Quer dizer, se para defender o governo dele, para ele não ser preso, inclusive por investigação contra a corrupção, ele tiver que levar o Estado de Israel para destruição, ele vai levar. Se ele tiver que causar um morticínio dentro do próprio Estado de Israel contra os judeus, ele vai fazer isso. Ué, não foi o que o Hitler fez na Alemanha? Quantos alemães o Hitler matou? O Hitler foi responsável pela destruição da Alemanha. A Hannah Arendt, a grande autora Hannah Arendt, ela que era judia, aliás, diga-se passagem, ela faz uma diferença muito grande entre ser, no caso do Hitler, entre ser germanófilo e ser germanista. Hitler era germanista. O que é isso? É você pegar a identidade alemã e transformar num instrumento de guerra, em nome da identidade alemã. Os valores da identidade alemã, supostamente os valores da raça ariana, os valores da cultura alemã, etc. e tal, e transformar isso em instrumento de racismo e guerra. Isso é ser germanista. Outra coisa é ser germanófilo, amigo dos alemães, alguém que ama os alemães. O Hitler, em hipótese alguma, era um germanófilo. Ele era um germanista. Para usar essa mesma raciocínio em relação ao Netanyahu, eu vou dizer, o Netanyahu está muito longe de ser um judeófilo. Ele está muito mais para ser um judeísta. Quer dizer, transformar a suposta identidade do povo judeu, a suposta cultura judaica, a suposta superioridade judaica sobre os palestinos, numa arma de guerra. E para isso, se for preciso, ele leva à destruição do próprio Estado de Israel e do próprio povo judeu. Quer dizer, então, se engana aqueles que acham. Desculpa, mas é impressionante que ele não tenha caído ainda, né, o Arbex. Porque assim, a própria população de Israel não aguenta mais o Netanyahu, né? Porque ele aposta em que no momento de guerra é preciso manter a unidade nacional, e enquanto ele representar a unidade nacional, ele é inamovível, ele está apostando nisso. E por enquanto, ele está sendo sustentado pelos Estados Unidos, que ainda estão considerando ele um interlocutor legítimo. Agora, eu não tenho dúvida nenhuma que no momento que os Estados Unidos pararem de considerar o Netanyahu como interlocutor, e o Biden está dando indicações disso, quando o Biden fala que precisa dos dois estados, e o Netanyahu contesta o Biden diretamente, quer dizer, está havendo um distanciamento grande entre os dois sobre isso, no momento que ele deixar de ser o interlocutor necessário, ele cai. É porque até agora os Estados Unidos estão mantendo ele lá, considerando ele como um interlocutor viável e necessário para... Bom, a gente pode especular mais adiante um pouquinho, não tanto assim também, mas o que, que poderia acontecer com Israel depois da queda do Netanyahu? Enfim, vamos especular um pouquinho isso mais adiante. Karim Fonseca está aqui colaborando conosco, obrigado. Por favor, dê o like, você que está nos assistindo aqui, que isso ajuda bastante a gente propagar essa live, esse debate, né, o mais profundamente na internet possível. Sérgio Carvalho está aqui, muito obrigado. Huberto Lombardi, boa noite, companheiro, parabéns, abraços para ti, Arbex. Obrigado, Huberto. Cláudio Garcia, o que o Lula disse sobre Israel, se exagerado ou não, nunca deve ser mais enfatizado do que a matança de mais de 10 mil mulheres e crianças.
É uma coisa assim, não tem argumento para isso. Como é que você vai argumentar? Não, você nunca fala, fica silenciado, né? Ah, não, Israel está se defendendo, mas matou 17 mil crianças. Ah, mas está se defendendo, mas matou 17 mil. Como assim se defendendo? Mark NT e o ministro terrivelmente evangélico patrocinado pela CONIB em sua viagem à Terra Santa, ainda santa, que critica Lula e diz que ele apoia terroristas. O ministro disse isso, é o André Mendonça, né? Karin Fonseca, a imprensa brasileira sempre me deixando indignada. Ela diz. Ah, não. Ricardo Barros dizendo aqui: parabéns, Conde, só os tops são hackeados. Muito obrigado aqui, meu querido amigo urso, Ricardo Barros. Parece com o Arbex, ó. Olha só. Tô parecido com você, Arbex. Você não foi urso, não, na sua vida anterior? Zé Ardex. Ardex, podemos falar um pouco sobre esse isolamento do Netanyahu. Qual que vai ser o desfecho disso? Já perguntei isso antes para você. Eu não sei mais, né? A gente vê Gaza completamente destruída, não tem nenhum prédio mais em pé. As pessoas estão acampadas ali, inclusive em Rafa, são 1 milhão, né, de pessoas. Quais são os próximos passos? Eu me lembro, uma informação importante é que antes do Lula viajar para a África, havia comentários de que estavam adiantadas negociações para que se propusesse ali 6 semanas de cessar-fogo. Não sei se você estava acompanhando isso, aquelas conversas que tem entre, acho que é Jordânia, Egito, Israel, Estados Unidos e o que mais? Não me lembro quais países que participam totalmente disso. E será que isso agora subiu no telhado? Não, agora mais do que nunca é necessário você ter um acordo para evitar a regionalização da guerra, porque nós estamos chegando num ponto de não retorno em que o bombardeio de Rafa vai impactar, vai fazer precipitar todas as tensões regionais. Vai ser inaceitável o bombardeio de Rafa. Se eles mesmos forem para isso, eles vão entrar numa lógica de regionalização da guerra que vai implicar ruptura de relações com o Egito, vai implicar um envolvimento maior do Hezbollah, enfim. É um negócio que, e não, isso eu repito, não interessa para os Estados Unidos. O que que o Estado maior dos Estados Unidos estão fazendo hoje em dia é tentar um processo de aumentar o poder da autoridade palestina, que está completamente desmoralizada, do Mahmoud Abbas, criar um canal de negociações entre os Estados Árabes e a autoridade palestina, inclusive no sentido de fornecer garantias de reconstrução, dinheiro, inclusive, para reconstruir Gaza logo após o final do conflito, e isso daí gerar um acordo internacional em que vai haver uma forma de administração daquela de Gaza, uma administração multinacional, para poder encaminhar esse processo. Agora, isso daí depende de duas coisas. Primeiro, depende de Israel aceitar isso daí. Israel tem que aceitar um acordo desse tipo, tem que aceitar voltar lá para tirar as tropas, etc e tal, desencanar de fazer qualquer colchão que implique perda de território para os palestinos, e tem que aceitar, no mínimo, uma perspectiva de dois estados ou de uma administração autônoma dos palestinos, sempre em Israel, por um período de tempo X, por algumas décadas, etc e tal, até ser levada em consideração as demandas palestinas plenas. Vai ter que levar em consideração o fato de que eles não vão poder ocupar Jerusalém Oriental. Israel não pode ocupar Jerusalém Oriental, tem que continuar sendo uma capital da Palestina, e Israel, enfim, vai ter que se submeter a esse conjunto de normas. Isso já é uma coisa muito difícil, mas não é impossível, porque aconteceu, por exemplo, na África do Sul. Quer dizer, não é impossível, ainda mais Israel estando enfraquecida e despedaçada como está hoje. E quando eu digo despedaçar, eu estou despedaçando inclusive do ponto de vista econômico, porque está um desastre a situação econômica de Israel. Ela foi rebaixada nas agências internacionais de crédito, Israel,
Tem mais de 200 mil israelenses que saíram do país e não querem saber de voltar enquanto a situação não se resolver. Tem 100 mil israelenses que saíram das cidades fronteiriças com o Líbano e com a Palestina e estão lá em Tel Aviv, em Haifa e outras cidades, lotando os hotéis lá de Israel. Israel está sem turismo nenhum. Quer dizer, é uma situação catastrófica para Israel. Também eles não têm todo o tempo do mundo para continuar existindo desse jeito. É uma catástrofe. Então, por um lado, você vai ter que convencer o Estado israelense disso tudo. E, por outro lado, você tem que convencer o Hamas e a população palestina. O que é outro problema. Porque atualmente, os palestinos não têm mais a menor confiança na autoridade palestina, no Mahmoud Abbas. A autoridade palestina é um bando de corrupto, recebe muito dinheiro, os caras vivem em casarões, etc. e tal. Agiram como porta-vozes de Israel dentro da Palestina. Inclusive, a polícia palestina, comandada pelo Mahmoud Abbas, entregava palestinos para Israel. Quer dizer, é uma situação que não tá nada tranquila dizer que a autoridade palestina vai ser a nova interlocutora naquela região. Então, Israel tem que aceitar e a resistência palestina tem que aceitar. É possível? É possível, mas são esses os elementos que estão na mesa. Tá, eu ia falar para o Arbeck o seguinte, que o Hamas, sempre que eu vejo alguma declaração, alguma coisa, eles sempre estão mais dispostos a fazer algum tipo de acordo, me parece isso. E quem assim, irremovível, né, a pessoa é o Israel, né, não quer fazer de jeito nenhum. O Rand Funk está aqui, olha só que perfeito, está dizendo, Israel cobriu guerra no Líbano. Foi você que dividiu o táxi com o oficial israelense e viu a guerra parar para ouvir o Fairuz? E aí, o Arbex? Essas histórias. Acho que esse Rund Funk aqui te conhece, viu? Pelo jeito. Eu não me lembro quem que é o Rund Funk, não. Mas tem essa história que você dividiu o táxi com o oficial israelense? Não, mas não é que parou. Não viu a guerra parar para ouvir Fairuz. O Fairuz, que era um cantor? Não, uma cantora. Uma grande cantora libanesa. Uma das maiores cantoras de todo o Oriente Médio. Tem uma voz fantástica, maravilhosa, etc. e tal. Nossa, a Fairuz é. Eu te mando algumas músicas dela depois. Me manda Fairuz, então. Então não teve isso, a guerra não parou para o pessoal ouvir. Comigo não. Comigo você não. E me diz uma coisa, já que a gente falou no livro, obrigado, Rund Funk, se tiver souber algum podre do Arbex aqui, pode falar aqui que a gente vai adorar. Você teve no Líbano, conhece tão bem ali, também você teve na Palestina, você teve em Gaza também, né? Várias vezes, né? Eu queria que você falasse um pouco da questão do Hezbollah, porque parece que ali, a fronteira Líbano e Israel, a coisa está muito feia. Eu vi, inclusive, o líder do Hezbollah dizendo que daqui a pouco a coisa vai ferver. Você está acompanhando isso? Se isso acontecer com Israel, a coisa fica muito mais difícil ainda do que já está para Israel, né? Ter outra guerra, né? É o que eu acabei de falar. O Netanyahu, para se manter no poder, ele não vai hesitar em provocar o Hezbollah e provocar a regionalização do conflito. Para se manter no poder. O Netanyahu não é amigo de Israel. Preciso deixar isso claro. O Netanyahu é inimigo de Israel. Se tem alguém hoje que está abrindo caminho para a destruição do Estado de Israel, esse alguém não é o Hezbollah e não é o Hamas, é o Netanyahu. Quer dizer, o Netanyahu está fazendo a política do imperialismo, particularmente do imperialismo estadunidense, e está querendo preservar o traseiro dele fora da cadeia. Se ele tiver que provocar um conflito maior que envolva o Hezbollah totalmente, nesse conflito, ele vai fazer isso, eu não tenho a menor dúvida. É aí que eu quero ver até que ponto os Estados Unidos vão querer acompanhar o Netanyahu na loucura. É isso que não está claro para mim, até que ponto a demência nos Estados Unidos vai acompanhar
esse jogo do Netanyahu. Porque do ponto de vista do imperialismo, também, a coisa não está... A coisa está complicada. Os caras acabaram de perder um bastião lá na Ucrânia, que era um dos principais pontos de resistência dos ucranianos contra os soviéticos, contra os russos. As tropas do Putin entraram lá, expulsaram completamente os ucranianos, que saíram feito louco de lá, saíram feito rato no navio naufragando. É, então a coisa está feia do ponto pro imperialismo estadunidense. Até que ponto eles vão querer continuar essa aventura ou não, é algo a ser visto. Agora, eu só te digo o seguinte, se não fosse a proximidade das eleições dos Estados Unidos, a coisa estaria muito mais feia, porque se tem uma coisa segurando hoje a mão do Biden, são as eleições. Se não tivesse eleições, o que você acha que ia acontecer? O Biden ia bombardear aquela coisa toda lá? Ah, ele estava com muito mais desenvoltura, mandando muito mais armas e mais dinheiro lá pro Benjamin Netanyahu, mas... As eleições estão. Ele está perdendo completamente a base jovem do Partido Democrata, por exemplo. Deixa eu fazer uma transição suave para o tema Navalny e te perguntar o seguinte: essa história do Trump dizer que vai querer que os países conectados à OTAN gastem 2% do PIB em investimentos de armamentos e tudo mais, senão esses países vão ser tirados da OTAN. O que você pode dizer para a gente dessa expectativa, né, para os Estados Unidos voltarem para as mãos do Trump e o Trump ter um tédio profundo com a OTAN, né, se é que isso é real? Fala para a gente. Não é que o Trump está exigindo que os países membros da OTAN gastem 2% do PIB, etc. É que isso faz parte do próprio tratado que formou a OTAN. O tratado que formou a OTAN estipula isso daí. O problema é que os países da OTAN estão cheios de dívida com a OTAN e não estão investindo aquilo que seriam obrigados a investir pelo próprio tratado que formou a OTAN. Então, o que o Trump está dizendo... É, com a mentalidade de gangster que ele tem, mafioso que está preocupado com a grana, o que ele está dizendo é o seguinte: ou vocês botam grana nessa porra aí, ou não tem mais acordo, eu quero que se foda, eu vou embora, vocês que se virem sozinhos aí com... Porque isso daí não é só a mentalidade de gangster dele, é também uma política do Partido Republicano. O Partido Republicano sempre foi mais, entre aspas, isolacionista do que o Partido Democrático. Basta citar como exemplo um dos grandes feitos, vamos dizer assim, do Barack Obama, enquanto o Barack Obama estava na presidência dos Estados Unidos, foi a criação de um tratado de cooperação dos países do Transpacífico, TPP, Trans-Pacific Partnership, Acordo Transpacífico. A primeira coisa que o Trump revogou quando ele chegou no poder, foi justamente o TPP. O tratado revogou. Não tem mais tratado internacional nenhum, o que foi uma bela cagada, porque esse tratado internacional daria a margem de manobra para se opor à nova rota da seda do Xi Jinping. E o Trump simplesmente caiu fora. Então, ele entregou de mão beijada os países do Pacífico para a China. Foi isso que ele fez. Tem uma tradição política aí de você privilegiar uma política bilateral, doméstica, dos Estados Unidos com outros países, encontros bilaterais, etc. e tal, e não cair naquilo que eles chamam de globalismo democrático. Então, é uma possibilidade o Trump ser eleito e cair fora da OTAN. É negócio. Agora, cuidado, porque não é por acaso que justamente agora a OTAN, tendo em vista a possível vitória do Trump nas eleições e tendo em vista o chumaço que eles estão levando na Ucrânia, nesse momento que nós estamos conversando, a OTAN tem mobilizado 90 mil soldados que estão fazendo exercícios de guerra e operações na Europa, não é por um acaso. Quer dizer, eles estão... É uma dupla mensagem, né? É uma mensagem da OTAN para o Trump e uma mensagem da OTAN para o Putin. Nós estamos aqui e tal, não sei o quê, fazendo esse exercício e tal, não sei o quê. Agora, em novembro vai ser decidido tudo isso.
José Arbex, o jurista Walter Mairovich disse que o Navalny, Alexander Navalny, oposicionista ao Putin que morreu na prisão há 2 dias, ele disse que o Navalny é o Mandela russo. Eu gostaria de ouvi-lo comentar esta afirmativa do senhor Walter Mairovich, com carinho, por favor. Quem é Navalny? Conta pra gente, que a gente não sabe. O Navalny é um sujeito que coleciona algumas pérolas no arsenal dele, incluindo uma declaração que ficou muito famosa, em que ele compara os povos da antiga União Soviética, os povos islâmicos, os tchetchenos. A União Soviética era composta por 15 repúblicas, né? Tinha a República, tinha a Federação Russa, tinha a Ucrânia e o resto é Islã, povos asiáticos. E o Navalny declarou que os povos, esses povos, fora da Ucrânia e fora da Rússia, ele comparou com piolhos e percevejos que tinham que ser exterminados. Muito me espanta que alguém diga que o Mandela pode ser comparado com isso. Eu fui pesquisar, porque o Mairovich, eu suponho, é um juiz, né? Então deve ser um cara bem informado, ele deve saber coisas do Mandela que eu não sei. Apesar de eu já ter entrevistado o Mandela. Você entrevistou o Então, ele deve Mandela? ser. Essa eu não Não sabia. exclusivo. Não, mas não exclusivo. Tá. Eu fiz parte da cobertura do Mandela aqui para o Brasil, e eu inclusive dei uma dura nele, porque ele falou que no Brasil tinha democracia racial. Aí eu falei, como assim? O que o senhor está falando? Tal, não sei o quê. A assessoria dele me procurou depois, dizendo que houve um mal-entendido, que não era bem isso que ele Ele quis falou que dizer. no Brasil tinha democracia Tinha racial e você democracia falou assim: racial. opa, que isso? Tá maluco? Ele devia ter sido mal informado pela assessoria Claro. dele. Mas, enfim, eu vi essa declaração do Mairovich, então eu fui procurar alguma declaração do Mandela dizendo que algum povo era percevejo, piolho e tal. Eu não achei. Mas o Olha, Arbex. não tenho que comentar, né, sobre Mas isso. É não um é negócio só mal isso. orientado. Ele é um racista, né? Assumido. É o que eu acabei de falar. Ele acha que os povos são piolhos, são percevejos, tem que ser tudo exterminado. É um negócio. E aí, imediatamente, né, após a. Aliás, a pergunta que um jornalista da Folha fez ali para o Lula na Etiópia, né? Ele perguntou assim, tipo, insinuando, né? O senhor acha que o Navalny morreu de morte natural, né? Não sei o quê, ou se ele foi assassinado e tudo mais. E o Lula falou assim: olha, eu preciso esperar, né? Não posso sair acusando. E o Biden já saiu acusando. Foi o Putin que matou, não sei o quê, não sei o quê. É engraçado, né, o Arbex? Você fica triste com essas coisas que acontecem no mundo? Não, eu acho engraçado. Eu acho. Você acha engraçado? É que eu analiso. Eu procuro analisar essas coisas aí do ponto de vista antropológico. Eu Então tenho uma analisa para curiosidade gente do ponto de antropológica. vista antropológico. Não, o que você quer que eu fale? Do ponto de vista antropológico, eu vejo um monte de besta se comportando como seres humanos. Você quer que eu faça o quê? Como é, não é o contrário, um monte de seres humanos se comportando como bestas? Não é? Não Tá existe? aí, tá aí, tá aí. Essa é uma É uma outra vergonha. Você sabe possibilidade. que eu uso aquela frase de quem que é mesmo? O homem é o lobo do homem, não é isso? É. De quem que é mesmo? Você lembra? Alguém É, lembra aqui? eu sei. Como disse? Como é do como as Hobbes. Thomas Hobbes. E aí eu digo assim, o lobo é o homem do lobo, não é? O lobo é o homem do É o lobo. homem do lobo. Quer dizer, o lobo vai e mata e tudo mais, então ele está sendo homem quando ele faz toda essa violência. Você não entendeu nada, deixa quieto então. Olha só. Não, porque tá errado o que você falou. Eu troquei as O personagens. lobo não comete O lobo não comete assassinato. assassinato premeditado. Isso. O lobo não faz cálculos estratégicos. O lobo não é cínico. O lobo não mata por matar.
O Lobo não é racista. Se tem alguma coisa que... Olha aqui, ô cidadão. Tá bom, entendi. Se você exterminar as abelhas, por exemplo... Não, se você exterminar as abelhas, acaba a natureza, você sabe disso, né? Sim. Porque as abelhas polinizam, por meio da polinização elas levam sementes para brotar frutos, botar não sei o que, não sei o que. Se você acabar com as formigas, acaba o planeta. Sério? Sério. Se você, enfim, se você acabar com qualquer uma das espécies que se alastram pelo planeta inteiro, se acaba com uma dessas espécies, acabou o planeta, porque elas são parte essencial do ecossistema. Se você acabar com o ser humano, não só não vai acabar o planeta... O planeta vai ficar melhor. O planeta vai agradecer. O planeta vai agradecer. Então, quer dizer... É verdade. É terrível ouvir isso, mas é a mais pura verdade. O Ardex, bom... Ah, não, eu quero especular uma última questão contigo, que é o seguinte. Essa morte do Navalny me parece um tanto providencial... no sentido de ela forçar a aprovação do Congresso estadunidense para o empréstimo para a Ucrânia. Você entende o meu raciocínio? Pode ser uma false flag, pode ser contra a inteligência a morte desse cara. Você entende o que eu estou aqui propondo? Ah, eu não acredito nisso, não. Não? Não, Não, porque porque mexeu com a eu... opinião pública, né? O Putin, assassino, precisamos ajudar a Não, não. Ucrânia. Não? Não, não, não. Mas aí o que Arbex. está o debate hoje em curso no Congresso dos Estados Unidos não é um debate sobre a Ucrânia e não é um debate sobre Israel. É um debate sobre eleição nos Estados Unidos. Porque quando o Partido Republicano condiciona a ajuda a Israel e a Ucrânia a cortes que o Biden teria que fazer em programas sociais, o que os republicanos estão fazendo? Eles estão querendo ferrar com o Biden, porque você corta programa social à véspera das eleições, você corta ajuda, você corta bolsas, você corta um monte de coisa à véspera das eleições, é suicídio. Então o Biden ele fica no mato sem cachorro. Porque, por um lado, ele precisa apoiar Israel e precisa apoiar a Ucrânia para manter a política externa que ele traçou em andamento, mas ele não pode apoiar nem Israel nem a Ucrânia por causa do impasse criado pelos republicanos. E não é a morte do Navalny que vai alterar essa equação, entendeu? De jeito nenhum. Isso aí é um jogo muito mais duro e muito mais interno, doméstico, do que uma ação da CIA de morte do Navalny, etc. Tal. Fora que o Navalny era um porta-voz da CIA lá dentro. Então, o Navalny... Eu te mandei outro dia um vídeo de uma reunião. Você falou mais do Navalny, você não quis falar. Quer dizer, ele era isso também, porta-voz da CIA? Ué, eu te mandei outro dia. Gravaram clandestinamente uma reunião de um assessor direto com o Navalny com o cara do MI6, que é o serviço secreto da Grã-Bretanha, em que estava se discutindo a formação de uma revolução colorida, essas aí contra a corrupção, Lava Jato. Como é que você vai criar um Lava Jato dentro da Rússia? E o Navalny estava se oferecendo a isso, pedindo uma ajuda, ele aparece claramente no vídeo, entre 10 milhões e 20 milhões de dólares para colocar essa operação em movimento. O Navalny é isso, eu não sei por que os caras iam matar o Navalny. José Arbex Júnior, aqui no nosso coletivo, no canal do Conde, recém-inaugurado depois de um hackeamento traumático, mas estamos vivos, estamos fortes, mais do que nunca, sangue no zóio. Uma palavra sobre o inelegível que está sendo acossado pela justiça brasileira. Você nem acompanha isso ou você está torcendo como todos nós? Sobre o quê? O inelegível. Eu não queria falar o nome dele aqui hoje para não manchar esse programa. Foi tão bonito. Mas você está acompanhando o cerco que ele está? Essa coisa dele querer ir para Paulista, não sei o quê. Ah, e pega o passaporte, não sei o quê. E aí? Olha, nada? Eu acho importante ele querer ir para Paulista.
Eu ficaria preocupado se ele não quisesse ir para Paulista. Porque, na minha opinião, esse negócio todo da Paulista é mais um sintoma de desespero de causa. Sim. Quer dizer, o cara precisa reagrupar as bases dele de alguma forma. Ele precisa dizer que ele está vivo e que ele está na disputa, etc. e tal. E ele precisa mostrar força. Se ele vai conseguir ou não, nós vamos ver no dia 25. Agora, o que é que eu acho? Eu acho que, primeiro, quem vai mesmo para a Paulista e já declarou que vai, é uma parcela mínima. É o Tarcísio, que eu não sei mesmo se vai ou não, apesar de ter dito que vai. Não sei se ele vai mesmo ou não, tenho dúvidas. Foi o Nunes que disse. O Nunes que disse que vai, mas eu acho que não vai. Porque se o Nunes for, vai ser mais uma pá de cal na candidatura dele à prefeitura aqui em São Paulo. Eu estou rezando para ele ir. Gente, tomara que ele vá. Vai, Nunes! Mas você tem um monte de expoentes do bozismo, se é que dá para falar isso, que já declararam que não vão. Por exemplo, a Damares já falou que não vai. Um monte de gente já falou que não vai. Nenhum empresário está disposto a bancar caravana, pagar dinheiro, etc. e tal, para essa porra aí na Paulista. Então, mas vai ser interessante. Vai ser interessante para ver quem ainda está se alinhando com o cidadão ali, para ver o que ele tem a oferecer. Agora, ele que se cuide, né? Porque se a retórica na Paulista extrapolar e voltar a ameaçar o STF, e voltar a ameaçar o governo, e voltar a fazer coisas que não pode fazer pela Constituição, o que ele está arriscado é em cana no dia 26. Tem gente que diz que ele está querendo exatamente isso. Vamos ver. O Arbex, Ana Maria Micho está dizendo aqui. Conde Arbex, é água morro abaixo e fogo morro acima, ninguém segura, entrevista maravilhosa. Meu querido Arbex, matei a saudade do meu amigo Arbex aqui. Hein? Obrigado, viu? Como é que está a obra lá? Está tudo bem? É um problema, como toda obra. Gente, obrigado pela presença aqui, sempre muito bom estar com vocês, obrigado pela participação, pelas contribuições, pelo like, pelo carinho, e a gente volta em algum domingo, né, que a gente tiver o que falar concretamente, como foi esse domingo aqui com o meu queridíssimo Zé Arbex. Obrigado a todos e até a próxima. Valeu! Tchau, tchau. Pra todo mundo aí. Bom.